Brasil! Mega Drive, o passado é agora! Bom, galerinha, vamos fazer exibição hoje de Mega Net 2 do Mega Drive. Um dos cartuchos mais raros do Brasil, né? Vamos lá. A versão brasileira do Mega Net 2 é um cartucho exclusivo da Tectoy. E eu vou fazer uma apresentação aqui, ó, só posicionar a câmera aqui legalzinho. Beleza, então vamos lá. Vou mostrar para vocês o Mega Net 2. Bom, galerinha, para vocês que não me conhecem, eu sou o colecionador. Para vocês que já me conhecem, eu sou um idiota com uma câmera boa. E vamos fazer a apresentação de Mega Net 2, né? Um acessório muito raro aqui no Brasil. E hoje eu vou estar utilizando também um teclado do Mega Drive, né? E também vou deixar uma curiosidade aqui em questão, que eu já tenho um vídeo dele, né? Um vídeo antigo, mas eu vou estar fazendo um recente. Esse aqui é o Mega Net 1 do Mega Drive, né? E na televisão tá rodando o Mega Net 2, que é a versão Brasil, que eu vou explicar quais são as diferenças. E o Mega Net 2, ele é a versão Brasil do X-Band do Mega Drive, que é a versão americana. O que seria tudo isso aí? Eu vou explicar durante o vídeo, né? Eu vou estar utilizando o teclado, porque o teclado ele serve já para esse tipo de acessório, né? Já foi feito para esse acessório. E uma outra curiosidade, dá para você também jogar através do controle, né? Mas como eu tenho o teclado, eu vou usar. Eu não fiz um gameplay do teclado, então já fica meio que dois gameplay aqui, né? Do teclado e do Mega Net, né? Lembrando que pela segunda vez no YouTube, perfeito! Mega Net 2 do Mega Drive. Bom, meu primeiro vídeo do Mega Net 2 foi há 7 anos atrás e só existe um vídeo do Mega Net 2 em toda a internet. E esse único vídeo é o meu. Então agora esse é o segundo vídeo em HD. Agora o pessoal vai poder estar tirando mais dúvidas. Então vamos lá. Mega Net 1, qual era a ideia do Mega Net 1, que era esse aqui? É, você poderia assinar a revista da Tectoy. Você poderia compartilhar, trocar e-mail, chat, né? E tá até aqui na caixinha aqui, deixa eu dar uma olhada, ó. A revista, outros serviços, Tectoy News, as novidades dos lançamentos, né? E trocar e-mail, essa era a ideia, né? Então... é, pra você falar, pô, colecionador, eu faço isso no meu WhatsApp. Você faz isso no seu WhatsApp, mas há 20 anos atrás, esse era o meio de comunicação, Mega Net 1. E depois de um tempo, o Mega Net surgiu, o Mega Net 2, que foi inspirado na versão X-Band do Mega Drive, que é a versão americana. Essa caixa minha, ela tá lacrada, né? Então não tem como mostrar o cartucho dela ainda. Eu ainda vou fazer um gameplay abrindo ela, né? A versão do Mega Net... ela em cima dela, depois eu vou mostrar com mais detalhe, vem com um suporte para você colocar um cartucho em cima, que além de mandar mensagem, além de assinar a revista, além de você pegar e ter receber as novidades dos lançamentos, ele proporcionava uma jogatina online. Imagina você poder jogar Mega Drive online. Gente, isso era demais na época. Pô, já mandar e-mail na época? Cê é louco? O que que é e-mail, rapaz? 20 anos atrás? Cai pau, peixe. Eu só brincava de bolinha de gude. Então, vamos lá. Alguns jogos desse sistema aqui. NBA Jam, Street Fighter, Mortal Kombat. Um joguinho ou outro de futebol aí, que não temos muita lista de alguns jogos. Tá suando, eu vou limpar aqui. E esses jogos aí ficaram até o serviço de, se eu não me engano, de 1998. O Mega Net 2 foi lançado no final de 96 e foi até 98, tendo apenas só 2 anos de vida ao servidor. E os rankings dessas partidas online estão salvos na internet até hoje, então vocês podem estar dando uma procurada. Digita lá, Mega Net 2, vai aparecer meu vídeo de 7 anos atrás e vai aparecer esse aqui. Então vamos lá, sem mais delongas, né? Colocando aqui, vamos lá, o teclado do Mega Drive, né? Ele vem com o direcional aqui embaixo, A, B, C e Start. Então vamos lá. Eu já criei uma conta aqui. Se você não criar, é a mesma coisa. Você vai ter que digitar o nome, né? Você pode fazer 2 perfis, né? Um já está salvo. O cartucho ele contém uma bateria que fica salvo por um certo período. Entramos aqui na conta do colecionador, tá? Vamos por partes aqui. Você quer jogar agora? Não, meu filho, né? Não era para jogar agora, não. É que eu troquei o direcional aqui. Pera aí. Volta. Vamos lá. É porque eu direcionava no teclado aqui, então...
Aqui, a gente vai ver opções primeiro. Aqui a gente tem as informações, a identidade do que a gente faz, né? Do serviço online, né? Vamos lá, a gente fazer uma identidade. Aqui tem a personalidade, né? Como eu já criei o avatar, né? Eu não comecei do zero, já estou mostrando um avatar já feito aqui. Aqui está o meu personagem. Mas ele existe 40 avatares diferentes aqui para você estar escolhendo. Então um desses 40 você escolhe, que você se identifica mais, né? Aí você vai escolhendo, né? O que está escrito aqui eu não vou ler porque o óculos está embaçando. Enfim, você vai escolher um avatar aqui. Você fala, ó, gostei desse avatar aqui, ó. Quer ver, ó? Então, eu vou deixar esse mesmo aqui, que eu me identifiquei com ele. Tá o meu nome. Gente, mas tá difícil. Esse negócio tá suando hoje aqui. O bagulho tá louco aqui. Vamos lá. Né? Aqui as provocações. Então, numa partida online, eu quero fazer uma provocação. Hoje em dia a gente usa headset, né? Aqui eu já podia deixar um texto pré-montado. Eu escrevi o colecionador. Né? E a gente provocar alguém aí na internet aí. Cancela, sai. Era só pra mostrar como que era a área de provocação. Né, em 1996, olha como a internet era inocente. Gente, vamos lá. Tem a parte também de informações pessoais aqui. E vamos lá. Só lembrando que um Sega Nova de rodando aqui, gente. Bonitinho. Né, então a gente colocava aqui, ó. Eu não coloquei nada aqui, a gente não tem até por que colocar. Enfim, só mostrando pra vocês como era a interface dele. Ele é muito semelhante à interface do X-Band. Aqui é o nome do Mega Net 2. Você pode dar um nome para esse aparelho, né? Então você dá um nome pro cartucho, né? Eu coloquei o colecionador. Essa versão ela é exclusiva do Brasil, ela é extremamente rara. Só para vocês terem uma ideia, essa versão ela é extremamente difícil de você encontrar ela aqui. Aqui você vai colocar a senha para você, se você quiser bloquear o cartucho para ninguém entrar no seu perfil, né? Para ninguém ver o que você está fazendo online, né? Imagina a sua privacidade em 16 bits. Mano, tô calmo, mano. Aí vamos lá. Informação já foi aqui, configurações, né? Vamos lá, opções. Aqui a gente põe no local. Caramba, tá difícil pra ver aqui. Aqui, ó, ligações locais, né? Tipo de ligação local. Tipo de discagem a pulso. Tipo, aqui ABC eu posso mudar pra teclado, mas eu já estou utilizando o teclado, né? Não sei por que aparece essa opção. Vamos voltar lá pro começo. Mega Net 2 é um cartucho totalmente exclusivo do Brasil. E aqui, vamos ver, ó, aqui é a caixa postal. Opa, volta, apertei o botão errado aqui. Aqui tem a... Rapaz, o teclado é mais ruim que o controle, mano, pra você navegar. Vamos lá. Aqui e-mails, né? O e-mail, a revista, as novidades, né? Pode ver, tá até com o símbolo do X-Band aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês terem uma ideia, ó. Só que é a versão Brasil. Então, vamos lá. Aqui não tem como a gente ver nada, porque pra gente ver, a gente precisa aqui, ó. Cadê? Conecte a rede de Mega Net 2 para obter a última edição da revista, né? Aí você vai editar, você não vai. Né? Então não tem pra onde ir, não tem o que fazer aqui, né? Mas é só pra mostrar pra vocês. Volta, viado. Então vamos lá. O que eu aprendi, tem que sair. Aperta o A. E é bem interessante. Aqui são os desafiantes. Aqui é uma parte que eu achei legal. Então você tem um maluco, eu sou o colecionador. E você é o fulano. Então aqui eu posso vir aqui, ó. Eu venho aqui em novo. Cadê? Novo. Rapaz, mas o óculos tá ruim, hein, gente? Aperta aqui em novo, vamos lá. Aí, aqui, ó. Entre com o seu nome de... o seu nome de Mega Net 2, né? E entre com o nome de Mega Net 2 do jogador que você deseja adicionar. Então, vamos lá. Se eu tenho o seu nome, o seu ID, né? Que hoje em dia é ID. Aqui ainda falava nome, né? Então, eu adicionava o seu nome, o seu ID. E aí, você ficava na minha lista aqui dos malucos que tem o aparelho, dos malucos que jogam online. E aí, futuramente, eu podia marcar um contra com você. Eu mandava, você tava online, ô, e aí, tio? Vamos jogar o Sonic 2? Bora, demorou. Aí o pessoal ia lá e jogava. Né? Então vamos voltar aqui, sobe um, confirma. Né? Infelizmente não dá pra fazer mais nada nesse serviço, né? É uma pena, eu não sei se tem como hackear esse sistema e fazer proporcionar uma jogatina online ainda de Mega Drives através do próprio console. E aqui a questão do desafio, né? Que é o mais importante, né?
Você quer apenas fazer um chat, bate-papo online ou jogar? Malandro do céu! Olha só, bate-papo online pelo Mega Drive. Isso aí, meu, é focal, velho. Melhor que isso é só Atari, filho. Então vamos lá. Depois eu conto pra vocês a história do Atari que tem internet. Você não tá nem ligado, então vem comigo. Né? Aqui pede pra você se registrar. Você vai digitar lá, vai dar tempo perdido que não vai registrar nada. Então voltando aqui mais uma vez, né? Esses aqui é o status por último, né? Que aqui é o meu personagem, né? Então no status, vamos lá. Aqui é o nível, né? Que eu tô, né? De tanto eu vou upando, eu vou ganhando um nível, né? Um level, né? Igual jogos online. E aqui também, aqui é os pontos que eu vou adquirindo. Né? Como eu não fiz nada, não tem como jogar, tá? 0-0. Bom, galera, o que eu tinha que mostrar foi isso. Foi o MegaNet 2 do Brasil. Esse é o único vídeo existente, referente. Mas agora eu vou estar mostrando também a parte do cartucho. Eu vou desligar, vou tirar e vou mostrar para vocês como ele funciona. Beleza? Bom, galerinha, aqui tá o MegaNet 2, né? Em cima ele tá com o cartucho do Sonic 1, aonde ele tem uma saída aqui de telefone, que você conectava ele à internet, né? Internet a pulso, e aí você poderia fazer uma partida online, né? Os jogos, como eu citei no começo do vídeo, são o Mortal Kombat, Street Fighter, NBA Jam, e uns outros joguinhos paralelos aí, cujo nome é desconhecido. Né? Pode ver que o cartucho ele é muito grande. Eu vou tirar ele do videogame só para vocês terem uma ideia do tamanho do cartucho, né? É um cartucho muito grande, mas, né, tá aí MegaNet 2 do Mega Drive. Galera, se vocês curtiram esse acessório super raro brasileiro, clique em gostei, compartilhe nas redes sociais, assista ao meu melhor clipe Sega Megazord e também conheça Mega Disc do Mega Drive, outro item super raro.